esse carro tá fazendo aqui? Acontecendo alguma coisa. O que será que tá acontecendo? Amor, amanhã você vem? Com certeza. Você acha que eu vou deixar uma mulher dessa aqui esperando? Que cara é um otário mesmo. O que tá acontecendo? Entendi. Seu marido! Abre a porta. Abre a porta. Puta, acabou a gasolina! Eles que se entendam. E aí? Agora é sua vez.